Muito boa noite a todos. Obrigado pela recepção de todos. Maior assunto, parabéns, tá? Parabéns pela cidade de vocês, maravilhosa, tá? Foi a mão pela vista. Espero voltar aqui mais vezes. Obrigado mesmo ao meu adversário por ter aceitado a luta. Poxa, galera, é uma categoria que ele nem luta nessa categoria, é uma categoria abaixo. Poxa, o moleque aceitou a luta aí, um peso maior do que a dele, na categoria que não é a dele, beleza? Quero agradecer de coração mesmo. O atleta aí foi lutar com ele. O Ed Baiano não aceitou a luta. E aqui, galera, ó, um guerreiro, um campeão, aceitou a luta. Evaluou esse atleta aqui no maior assunto que eu tenho futuro, tá? Beleza? Aos técnicos todos, professores, pô, muito obrigado de coração. Jesus abençoe a sua vida, a sua equipe. Eu fui o cara, o campeão, o maior assunto.